Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? E a gente está aqui novamente para trocar um papo reto. Ultimamente a gente está trocando muita ideia e está sendo muito maneiro, né? Eu visualizo aqui toda a torcida do Atlético, porque é para quem eu falo, para vocês, torcedores. E amanhã a gente começa um novo ciclo. Um ciclo comandado por um profissional de muito potencial, um profissional que tem um papel muito importante dentro da instituição Clube Atlético Paranaense. Um profissional que tem um potencial absurdo para virar um dos melhores treinadores do Brasil, um cara estudioso, um cara que fez boa parte da definição de um projeto esportivo, eu falo do jogo CAP, e a gente tem que ter cuidado com ele, cara. Quando eu falo fé na piazada, não é só nos jovens jogadores, é também profissionais que ainda vão se desenvolver muito. Teve muita gente comentando aqui nos comentários do canal, obviamente, que o Eduardo ainda não está pronto. Óbvio que o Eduardo não está pronto. Mas se a gente for parar para pensar no cenário do futebol brasileiro, hoje eu não considero o Luxemburgo pronto para assumir um time como o Palmeiras. Será que o Domenech Torran está pronto para assumir um time como o Flamengo? O Coudé, eu acho que está pronto. O Diniz está pronto para assumir um time como São Paulo? O Cuca está pronto para assumir um time como Santos? São Paulo, eu acho que está pronto. Mas estar pronto não está alinhado com idade, não está alinhado com experiência. Está alinhado com sabedoria, está alinhado com gestão de grupo, comportamento. Se fosse por experiência, mantinha o Dorival. Mas não estava dando certo. Porque para você treinar o Clube Atlético Paranaense, precisa mais de conceitos, boas ideias, algo aqui, algo ali. Você precisa entender a instituição. Eu acho que até pelo pouco tempo, o Dorival não conseguiu entender a instituição. Não conseguiu entender o jogo que o clube esperava. Quando a gente fala de clube, eu não estou falando de Petralha, eu não estou falando de Paulo André, eu estou falando de elenco. O Atlético Paranaense é muito maior que isso. O Atlético Paranaense tem uma identidade, o Atlético Paranaense tem uma cara. E o Eduardo sabe essa cara, o Eduardo sabe essa identidade. Ele ajudou a desenvolver, então isso já é um grande credencial. Então não, cara, não vamos esperar um treinador pronto. O Eduardo não está pronto, mas isso não significa que ele não pode fazer esse Atlético ser muito competitivo. Ser campeão é outra história, eu não sou vidente. Mas competitivo, um time forte, um time que vai disputar com qualquer time que enfrentar, eu acho que tem condição. Não sei se é para ser campeão brasileiro, campeão da Libertadores, mas eu estou falando de competitividade. O Atlético perdeu essa competitividade nos últimos jogos. É um time frágil, é aquele boxeador que é muito tranquilo de se abater. Então a gente tem que ter essa expectativa muito alinhada em relação ao Eduardo. E principalmente, eu vejo muita gente comparando, até mesmo por todas as semelhanças que existem entre 2018 e 2020. Mas assim como o Eduardo não está pronto, o Eduardo não é Thiago Nunes. O Thiago pode ter feito a sacanagem que for, pode ter saído da maneira errada que saiu. Mas ele ganhou, ele competiu, ele botou o Atlético lá em cima. Pegou o sarrafo aqui e isolou o sarrafo aqui. Uou, sarrafo! Uou, sarrafo! Porque ele foi lá, ganhou, jogou bonito, jogou para frente, jogou de maneira vertical, jogou de maneira direta. Potencializou os jogadores, desenvolveu os jogadores, fez o Atlético ganhar muito dinheiro em premiação, em venda de jogador. Então o trabalho do Thiago hoje é incomparável. Assim como o trabalho do Geninho é incomparável. Assim como o trabalho do Renato Gaúcho é incomparável. Porque cada trabalho é um trabalho, cada contexto é um contexto. O Atlético que o Eduardo assumiu lá no final do ano é um Atlético totalmente diferente de hoje. O desafio que ele pega agora é muito mais complicado. É um Atlético que existe a possibilidade ali de rixas no elenco. É um Atlético sem confiança. É um Atlético que não vence. É um Atlético que não convence. E ele precisa elevar a moral desse time. Precisa fazer esse time jogar bola como o clube quer. Como a torcida quer. Sabe? Então ele já tem muito peso nas costas dele. Ele vai precisar trabalhar muito, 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 muito. Então não vamos botar mais peso. Deixa ele, cara. Deixa ele desenvolver o trabalho dele. Se não estiver dando certo, o clube vai buscar outro treinador. Óbvio, isso pode custar uma temporada.
pode custar uma temporada. Mas, pô, comparar ele com o Thiago Nunes, botar mais peso, botar mais expectativa, botar mais pressão no profissional que está recebendo uma grande oportunidade. Mas essa oportunidade vem com cobrança, essa oportunidade vem com pressão. Ele sabe que ele precisa honrar essa oportunidade. Ele sabe que ele precisa fazer por onde para continuar sendo técnico da equipe principal do Clube Atlético Paranaense. É o desejo dele. A gente não lembra o sorriso que ele botou na cara quando soube que ia treinar o time de aspirantes? Imagina o time principal. É um cara predestinado, é um cara que quer muito. Então vamos esquecer o Thiago. O Thiago fez muito por aqui, mas está lá no Corinthians, muito mal. Não consegue tirar nada desse time do Corinthians. E a gente espera diferente do Eduardo. A gente espera que ele consiga dar uma cara, esse time do Atlético, uma cara parecida que a gente viu nas últimas temporadas. Mas parecida. Igual passa por ter um Bruno Guimarães, que hoje ele não tem. Ele não tem ninguém dessas características. Tem um centroavante como o Ruben. Mas ele pode ter um Christian muito eficiente, ele pode ter um Abner muito eficiente, ele pode ter um Alvarado muito eficiente, ele pode ter um Bissoli muito eficiente. Memória afetiva é ótimo. Ainda mais para o torcedor, é necessário. Aqueles jogos que ninguém esquece, aqueles momentos que você fala, cara, o Thiago Nunes contra o Grêmio ano passado, na semifinal da Copa do Brasil. Botou Citadini, botou Kelvin, botou Bambu. O time foi lá e conseguiu virar. Grande mérito dele, partidaça do Thiago. Mas passou. Agora a gente precisa de uma partidaça do Edu contra o Bragantino. Vai voltar com o Eric? Vai escalar o Ravanelli? É a minha preocupação atual. Isso aqui, esse jogo contra o Grêmio, eu entro no YouTube e vejo os jogos. Então vamos evitar a comparação. Vamos evitar a expectativa desalinhada. O Eduardo está ali para transformar o Atlético Paranaense em um clube competitivo novamente. Disputar de igual para igual com qualquer clube. Se vai vencer ou não, isso é consequência de um bom trabalho. Tem um elenco jovem, tem um elenco inexperiente, tem um elenco que está muito sem moral, mas tem um elenco com potencial, tem um elenco com qualidade, tem um elenco com jovens que já trabalharam com ele, tem um elenco com bons reforços, sabe? Então ele pode seguir um caminho que o Atlético vem seguindo, isso não significa que ele é um péssimo comandante, mas ele pega uma terra arrasada, são 4 jogos muito ruins, são 4 derrotas, é um ataque ineficiente, é uma defesa frágil, consertar isso não é fácil, mas pô, só pelas fotos, a empolgação que esse cara tem, a empolgação que esse cara tem, cara, me faz apostar nele. Me faz apostar dinheiro meu nele. Tô botando a cara tapa aqui por ele. Confio em você, Dudu. Confio em você. Eu não vou ser injusto de te comparar com o Thiago, não. Tá maluco? Sabe? É você e você. Tu vai fazer esse time jogar. Não posso ter certeza absoluta que eu não sou vidente, como eu falei. Mas eu tenho fé. Eu acredito no seu potencial. Eu gostei dos seus trabalhos à frente do Atlético. Você é humilde. Você fala algo que eu gosto muito de um treinador quando o treinador é direto. Fala o que errou, fala o que acertou. O Dorival não tinha essa qualidade de chegar em frente às câmeras e falar, cara, o time não foi bem isso e foi bem isso. Porque ainda mais é nesse contexto que o futebol brasileiro se encontra, ninguém vai fazer partidas perfeitas. Um time é o outro. Mas vai ter time que vai sofrer muito para ganhar um jogo ou outro. Sabe? Mas precisa ter uma coerência dentro desse projeto que é cada partida, dentro dessa estratégia que é cada partida. E é isso que a gente espera ver de você. Então vamos evitar essas comparações, não faz sentido nenhum. Se inscreva aqui no canal, que é, faz sentido pra caramba. Seja membro do canal, que faz sentido pra caramba. Vamos fazer que 2020 seja um ano muito, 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 muito interessante. E existe essa possibilidade. Tem Copa do Brasil, tem Libertadores. Tem mais 32 jogos de campeonato brasileiro. Sabe? Tem jogo pra caramba ainda. O Atlético pode fazer uma reação sensacional. Mas isso depende de todos nós. Da torcida, de criar um cenário favorável. Dos atletas, do treinador, da comissão técnica, da diretoria. Então, não vamos botar mais empecilho, não. Já tem empecilho demais. Sem comparação. Thiago, muito obrigado por tudo que você fez. Eduardo, seja bem-vindo novamente, né? E arrebenta, garoto. Tamo junto, viu? É nóis.